Eu tenho certeza que você já viu aí aqueles robôs aspiradores, né? E que limpa, e que passa pano, isso já tem. Agora, você já viu o robô aspirador que cata as coisas no chão? Olha, esse aqui, ó, é o Roborock Saros Z70. Esse cara, ele tem um bracinho que cata as coisas no chão. Pra você que é meio desastrado, ou pra você que chega em casa e taca a meia pra cá, e taca a meia pra lá, teus filhos fazem aquela bagunça, é maridão, é esposa, todo mundo jogando as coisas no chão, mas tem limite de peso, até 300 gramas. Vamos ver como é que é, ó. A gente tem uma meia aqui de lã, tá vendo aqui, ó, essa meia de lã? Vou jogar ela bem aqui, ó, meiazinha de lã, tá ali. Pode fazer isso pelo app, ele é automático, que ele tem um sensor, mas eu vou ativar o botãozinho aqui, ó. Apertei o botãozinho e agora vai ser a hora do show. Vai vir ele aqui, o Z70, o Saros Z70. Olha que loucura, gente. Ele já identificou que tem uma meia ali, tirou o bracinho. Opa. Vamos ver ele pegar isso aí, eu quero só ver. Ele dá uma viradinha porque ele tem que encaixar. Apertou, subiu. Rapaz, e não é que deu certo mesmo? E é isso que eu falei, até 300 gramas ele vai catar as coisas que estão espalhadas na sua casa, porque você é um pouquinho desorganizado, né? E ele vai jogar na onde você quiser. Você pode programar, quero que fique no cestinho. Você que escolhe pelo aplicativo. Gente, se eu já gostava de robô aspirador, que aspirava pó, que tirava sujeira e que passava pano, imagina um negócio desse. Já quero um, não quero nem saber.